vocês para conhecer a decoração de Natal aqui na cidade de Maia. Estou aqui bem no centrinho, que eu sempre mostro para vocês a Torre do Mirador. E tá tudo iluminado aqui, tem até pista de gelo, então fiquem aqui comigo que eu vou mostrar tudinho para vocês. Aqui tem essa árvore gigante e lá embaixo a rua está toda iluminada até lá embaixo. Depois eu vou lá para mostrar mais de perto para vocês. Aqui tem a feira de Natal e ali em cima tem a pista de gelo. Patinação no gelo, vamos embora. Agora eu ia ser vindo também, não ia cair. Bora se arriscar? Tem fila? Não é fácil, gente. Ó, para quem quiser se arriscar, tem uma pista, eu acho que é gratuito, né? Depois vamos descobrir se tem que pagar, eu acho que não. Carrossel. Vou voltar. Vamos lá pela feirinha. Pra quem não tem muita confiança, tem... Ops! Ai, todinho! Aí tem os golfinhos, tem o pinguim. Vocês tiraram de mim, né? Não fui eu que tirei de vocês. Eles tiraram a foto da capa do vídeo. Foram elas que são as responsáveis, tá, gente? E são mais duas novas seguidoras aqui pra acompanhar a gente. Obrigada! Ó, o metrô novo. Estou vendo pela primeira vez aqui juntinho com vocês. Os novos metrô do Porto. Olha só que lindo. E aqui tem a feirinha de Natal. Christmas tree, oh Christmas tree, how rich.
me, God has decked thee. Artesanato, comilanças. Ó, aqui tem uma praça de alimentação. Mais árvore, lá tem outra árvore. Eu vou passar aqui por dentro para mostrar para vocês o chafariz, que também está ligado. Às vezes ele está desligado, mas hoje está bem atrás aqui da torre. Ali tem um shopping que eu já mostrei para vocês numa live. Ali tem mais uma árvore. Muitas árvores. Vamos voltar para cá. E olha que legal aqui, gente, na praça de alimentação tem aquecedores, ó. Tem vários desses. É a gás. E tá muito frio aqui hoje, deu 0 graus desde ontem, estagiando bastante, tá muito frio mesmo. E então aqui tem vários aquecedores desse aqui na praça de alimentação, que tá bem quentinho aqui, bem gostosinho de ficar aqui. Hoje é terça-feira, por isso que está assim com pouca gente. Então escolhi vir hoje aqui de propósito. A patinação, já conferi, é gratuito. Você tira uma senha por pessoa e a tolerância são 20 senhas. Então se tiver 20 pessoas lá dentro, tem que esperar sair uma para entrar outra pessoa. Então, isso aí, gente. E aqui tem a casa do Papai Noel. Patinação, a pracinha tá tudo ali. Eu vou mostrar agora essa rua aqui pra vocês, que é a rua que vai até as pirâmides, que é onde geralmente tem aquelas festas que eu já mostrei muitas vezes aqui pra vocês. E olha como está linda, ó. Deixa eu ver se eu consigo ir mais pro meio aqui. Tem bastante movimento de carro aqui. Não quero ser atropelada, né? Está bem lindona. Oh, Christmas tree, thy candle shines so bright.
descemos até aqui as pirâmides. Ó, a rua vem e sobe para lá ainda. Toda iluminada. As pirâmides estão aqui, lindonas. É nesse local que sai, que tem muita festa, muitos concertos, shows. E essa parte aqui é nova, ó. Essa parte é recente. Cheio de banquinhos, um lugar assim bem legal também para usufruir aqui, para ficar, passar alguns momentos tranquilos. Gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mostrei um pouquinho aqui. Viemos hoje que tá um pouquinho mais calmo. Tá frio pra caramba. Mas é o seguinte, deixe seu like aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já desejar Feliz Natal pra todos vocês. E pra toda a sua família de vocês. Pra todas as pessoas que vocês gostam. E é isso aí, gente. Se você não for inscrito no canal ainda, já se inscreva. Deixe o seu like. Eu espero vocês no próximo vídeo.